5 anos da Casa Souza, que vem trazendo variedades, qualidades e muita alegria para os seus clientes. E as frutas e legumes são selecionados com excelente qualidade. E eu já estou aproveitando e fazendo as minhas compras. Venha comemorar os 35 anos da Casa Souza, aproveitando as nossas ofertas. A festa de preço baixo é na Paraíba Shopping 25. E você não pode ficar de fora dessa. Aqui você compra sua roupa, bolsas, calçados, cama, mesa e banho e muito mais. Para você fazer das festas juninas as melhores de sua vida. Paraíba Shopping 25. Qualquer peça por apenas R$ 25. Endereço Rua São Bartolomeu, número 8, Maragogipe, Bahia.